por acima de tudo, amor. Bem, como vocês ficaram aí, como eu, com esperança de ver qual seria a cereja do bolo agora no segundo bloco, eu vou comentar para vocês que esse programa e essa oportunidade de trazer esse talento da música lírica para engrandecer os nossos colaboradores, os nossos pacientes, nossa família, foi através do Instituto Cultural, que nos beneficia com esse direito de trazer essa cultura até mesmo para os nossos pacientes. Mas eu acho que é importante da gente comentar também como que o Hospital do Amor é abençoado por Deus, por tantos talentos, e está vindo um talento excepcional nesse mês de junho para fazer uma ajuda ao Hospital do Amor, e é um show importantíssimo no segmento da música mundial. Simplesmente vai estar conosco dia 23 de maio, André Buccello, que é o maior tenor, o maior tenor que nós temos no mundo hoje. Na atualidade, exatamente. E esse tenor escolheu simplesmente a nossa querida rainha da música, simplesmente Giovanna Mayra, vai ter a oportunidade de se apresentar junto com ele nesse evento em prol do Hospital do Amor. Sim. Um evento que está arrecadando aproximadamente em torno de, acho que 13 ou 14 milhões. Amém. Para o benefício do Hospital do Amor, para os projetos do Hospital do Amor. E vocês imaginam, ela foi a escolhida. Vocês não imaginam o que eu estou sentindo. Eu queria que vocês falasse isso maluco. Agora. As pessoas saberem o que você está sentindo desse momento. Céu. Bom, em primeiro lugar, eu agradeci tanto a Deus. Como eu agradeci a Deus. Agradeci ao meu paizinho também, meu pai que já não está mais entre nós, que faleceu há um ano e meio atrás. Que também tenho certeza que tem o dedo dele lá no céu de intercessor, sabe? Lógico, por isso. Absolutamente. Cantar com o Bocelli sempre foi o meu maior sonho na vida. Eu acho que o Bocelli, por ser deficiente visual também, e por ter alcançado o status de celebridade internacional, não pela deficiência dele, mas pelo enorme talento que ele tem. Pelos talentos mesmo. Para mim é uma inspiração. O objetivo da vida é chegar onde ele está. Né, que as pessoas reconhecessem em mim o meu talento e não a deficiência, não pena, não sentissem pena, dó, nada disso. Né, a gente quer ser especial pelas nossas habilidades, não pelos nossos limites, né, limitações. Mas você tem a certeza que você é reconhecida pelos seus talentos. Eu creio, né? Eu sei. Exatamente e, isso. Né? E sou grata por isso. E o Bocelli, ele é uma inspiração. Então, estar ao lado dele já vai ser para mim assim, um exemplo, um sonho, uma coisa que está me fazendo tremer desde já. E cantar com ele é uma coisa que eu nunca vou conseguir agradecer o suficiente, porque eu sei que, graças ao empenho do Hospital de Amor, eu estou sendo agraciada mesmo com esse privilégio que é cantar com o Bocelli. Não, quantas pessoas no mundo queriam ter essa chance? Giovanna, mas pode ter certeza. Sou grata para sempre. Nós também estamos querendo esnobar um pouco para ele. Para não é só você, não, negão. Calma aí. Nós queremos fazer de fato uma. Vai ser um momento extraordinário. E para mim vai ser assim um. Né? Nossa, eu acho que eu estava falando isso para a Aline. Você vai ensaiar antes com ele? Como é que no vai dia, ser? No dia, né? No dia a gente faz um ensaio, passa um pouquinho. Você já encontrou com ele em algum momento? Eu conheci o Bocelli há 6 anos atrás, quando ele veio para o Brasil. Eu fui até o show, né, no Allianz Parque, tirei uma foto com ele, me recebeu no camarim, mas foi muito gentil. Você deu um tom para ele? Não, teve oportunidade, não teve. Foi tudo muito rápido. Então ele que perdeu. Ele que perdeu. Eu gosto do Henrique. Ele juro. É coruja, Henrique é coruja. Não, porque ele vai agora, ele vai falar por que eu não fiz isso antes. Tem certeza, Giovanna? Porque... eu tô muito emocionada. Eu falo disso, minha mão tá até suando. Eu tô muito emocionada e muito grata. Obrigada, Henrique. Mas, eu vou agradecer no ar, em rede nacional. Chama Hospital do Amor aqui. Aqui é providência. Aqui nós todos vivemos da providência. É a mão de Deus. Então, isso você não sabe, tenho dúvida nenhuma. Você não tem noção. Eu também tenho essa mesma fé que você.
Muito. Meu pai também não me deixou essa obrigação aqui sem ter o poder de intercessão como ele tem pela vida santa que aquele homem levou. Sim. Os pedidos dele a Deus têm me dado condições de eu continuar fazendo o que ele fazia. Eu não tenho dúvida, Henrique. Como os nossos pais são nossos intercessores lá Sim, do outro lado. Sem né? dúvida. Eu vejo que depois que meu pai passou para o outro plano, eu sinto mais ele presente do que quando ele estava aqui. É impressionante esse lado. Eu tenho uma criança de 9 anos, que é a mãe, filho único de um pescador e uma mãe professora. Um menino que veio aqui no mundo só para ensinar a dimensão, a infinitude do amor de Deus. Porque ele só falava coisas que Deus mandava falar. E a mãe, apavorada, porque tinha um tumor muito grave, um tumor de 99% de chance de vida curta. Uhum. E a mãe, apavorada, na realidade, o menino acalmou o pai e a mãe várias vezes, dizendo, mãe, para que a senhora e o papai ficam desesperados porque eu sou filho único? Mas eu sou um só cuidando de vocês aqui. Agora, se eu for para junto de Deus, ele me levar antes, que eu não posso ficar aqui, mas nós dois vamos estar cuidando, não é só eu, vai estar eu e ele de mãos dadas cuidando de vocês, vocês nunca vão estar desamparados. Olha a sabedoria de uma criança. Não, 9 anos. Esse menino acalmava o hospital, acalmava todo mundo. Ele foi para uma cirurgia com 99% de chance de não sair vivo. Então, era um menino que trazia a mensagem de Deus, assim, na flor da pele. Todos Deus nós fala, se apaixonamos por ele. Mas ele veio para nos ensinar como que é E a vida não é aqui, amor, né, Henrique? A vida é do outro lado, né? É. A vida de verdade é lá, do outro lado, na eternidade. Exatamente, a vida eterna é que a nossa vida eterna. Ele falava, mãe, vale, imaginou alma, eu ir para a né? glória de Deus, imagina o tanto que eu vou estar capaz de servir muito mais você, Sim, papai. Sem dúvida. Então, aqui nós aprendemos muito com a experiência de trabalhar com gente na maior parte do tempo com sofrimento. Mas Sim. que a fé é o maior remédio e o amor é o único remédio. E eu queria agradecer também ao Luiz Fernando, né, o meu médico, sempre meu médico, meu amigo, meu querido. Doutor Luiz Fernando, nossa, como eu tenho orgulho de ser amiga dessa pessoa incrível, desse ele profissional. Ele te considera a filha dele. Não, Luiz é mais ele, do que... O Luiz é o responsável por eu estar na música, né? Não, então, Luiz mas foi ele... quem me aconselhou a minha mãe a me dar um piano, a me colocar na música, a me incentivar na música. Se não fosse o Luiz Fernando olhar para aquela mãezinha acabada, sofrida, e falar, olha, não acabou, sua não, filha está cega, mas está... Né? Vamos tem lutar, vamos... E ele já enxergava os dons de você, né, também, na sua avó. Sim. Olha, Henrique, a minha história e a história desse hospital, ela se mistura de uma sim. maneira tão maluca, que é uma coisa meio que a mesma, sabe? Mas todas as minhas... As coisas mais importantes que aconteceram na minha vida vieram por intermédio. Porque é a comunhão de amor de Deus por toda a causa. É providência, é o que por você falou. Pelo hospital, por todos esses aspectos. Sim. Olha, nós teríamos muito mais para ficar tirando sabedoria desse talento, esse orgulho nacional que nós temos, que simplesmente Giovanna e a Mayra, todo o Brasil já conhece pela Rede Vida, pelo programa dela. Mas agora estão sabendo do que ela veio fazer aqui Sim. e estão sabendo de que ela ganhou um presente, mas nós ganhamos dois presentes. A presença dela, então, simplesmente com o André Bocello. Então agora vocês assistem um pouquinho da visita dela no hospital, da apresentação dela no hospital, para vocês terem um pouquinho desse orgulho que nós temos e a paixão que nós temos por ela. A Bela e os Tenores, aqui no hospital. Fica aí agora para vocês assistirem um pouco a apresentação dela. Secret call, the day of God and the priest of all, but you don't really care for music, do you? With all the kings, the four, the fifth, the minor four, and the major leaf, the band.
at all. And then the love's now to show me someone who will truly love. It's not a cry you can hear at night. It's not somebody you see in the light. It's a call. Por assim.